Aqui eles passam na festa zebrada, velho. É normal passar isso na parte zebrada. Então no farol ali, passa carro, moto, no espelho pedestre, passa foda-se, entendeu? Foda-se. Você vê que não tem um tipo de educação, é um povo cretino. Eu acho que o povo ali merece, é isso mesmo. É isso aí que eles merecem. E eu acho que a gasolina devia com uns R$40 um litro, porque aí eles não andavam na rua. Eu acho que tinha que ser assim. Thank you.
quando parte.